pra explicar, né, Isaac? Por que nos amou tanto assim? Foi no alto de um monte que levantaram a cruz. Muita gente se reuniu para ver Jesus. Enquanto xingavam e diziam pra ele descer, ninguém entendia o que ele tinha vindo fazer. Escureceu e a terra tremeu. As pessoas viram que ele era o Filho de Deus. Quando estava ali sofrendo, Jesus declarou que tudo estava terminado. A força do pecado acabou. Ele conseguiu. Ele conseguiu. Destruiu a maldição. Nova cultura, é a igreja das crianças. Dá tchau, vocês vão pro culto lá? Lá embaixo, é? Amém, Deus abençoe.